Desculpa, mas vais ter de perguntar. Vamos, Joana, força. É, não, sou eu, isto não deve ser bom. Mas Prepara. isto é, ah. perguntas do público. Não, é do é público. Como Estes é que são funciona? perguntas da nossa equipa e nossas. Toda a gente envia sugestões de perguntas, depois baralha-se tudo e não sabemos o que é que nos vai calhar. Ou seja, o difícil é perguntar, de facto. Ai, meu Deus. A mim deve-me ter calhado umas estupidez, qualquer que as minhas colegas escreveram. Que eu não tenho culpa. Vá mas é. Em 2018, a Joana Latino criticou o teu corpo, dizendo que tinhas uma prateleira onde ela gostava de pousar a cerveja e as chaves. Não foi uma crítica injusta ao teu corpo. É que o teu peito te dá para pousar a computador e a mochila também, à vontade. São muita fáciles. Quem é que fez esta pergunta que se acusa? Fastu Inês. Inês está com de suspeito. Ninguém se acusa aqui. Ninguém sei que aqui. Qual é a pergunta mesmo? Essa é uma pergunta injusta. Essa é crítica injusto? da Joana Latino não foi injusta, não é? Porque dá para pousar Me mais mais. Dá para pousar mochila. muito mais que isso. Ah, sim, acho que foi super injusta. Acho que tem tanto... acho que tem tanto potencial. Que pronto, aquela falta, que não sei o que disse, <laughs> está, querida, estás está, Sou eu. Que Sou eu, problema. vamos lá. Ai, que disparate uh, Já disseste por mais que uma vez, Júlia, que há pessoas com quem não voltavas a trabalhar, mas nunca dizes os nomes. Ó oh, Júlia, vai ser uma mulherzinha e é agora. Com quem é que não voltavas a trabalhar? Faz favor? Não posso dizer. É horrível. imaginem Estarem a ouvir a rádio e dizerem que ouvi o vosso nome. E aviso o teu nome. Depende-se, há pessoas que merecem. Não, merece imenso. Senão eu voltaria a trabalhar. Mas eu não posso dizer, não sou essa pessoa. Até porque amanhã está em todo... Hoje, ainda hoje. está em todo daqui Ainda hoje, já daqui a pouquinho não pode ser Não pode ser Portanto, ainda não vai ser hoje. Mas se ouvir essa pessoa agora um dia. Atiravas-lhe uma anos todos depois lhe laranja. Ela vai fechar meio o olho. Vai ser logo. Sim, sim, sim. Bom, Júlia, para onde tens mais medo de voltar? Para a Vila Franca de Xira ou para a TVI? Como assim? <laughs> Eu adoro Vila Franca de Gira. Está ah, respondido. Tá respondido. Então vá, Joana. E agora todos no TV tipo iam chorar. Terríveis. E não nos adora a nós. Vocês são terríveis. Júlia, ouça. Ouça, Júlia. Ouça, ouça, Também sinto a dificuldade, que se fala tantas vezes dos beijos em novelas, é que, ouça, deve ser complicadíssimo chegar ao pé de um ator que mal conhece e ter de lhe dar dois beijinhos em vez de dar só um. Imagina o sofrimento. O que seria? É uma chatice, são um beijinhos a mais. Deixa-me de colega pendurada, a Júlia. Deixa a colega pendurada. Eu dou dois beijinhos ah, hoje, pronto. Em pronto. hoje em dia. Hoje em dia, estou muito melhor Eu sou sincera, antes não dava, mas hoje em dia dou. Pô, claro, adaptou-se. É assim escreves <laughs> frases como Opa, que parvo isso: ser sempre, ou pelo menos tenta ser, a melhor versão de ti própria. Isto é para provares que Júlia Palha não é só um corpo, é Opa, também oias. um cérebro. O cérebro do Gustavo Santos. <laughs> Vocês são ruins. Opa, sério. Ai, meu Deus. Não, opa, fogo. Eu sei que estas minhas frases são um clichê e que isto é uma palhaçada e que eu não sei o que é que eu estou a dizer, mas eu acredito nestas coisas quando as escrevo. Claro. E as pessoas e se Eu, pelo agradeço. menos, eu se calhar posso não, não pensar assim para sempre, mas nesta fase eu estou numa fase que eu acho que é muito bonito e é um bom processo de, de querer ser a minha melhor versão. Portanto, eu vou inspirar as pessoas à minha volta a tentarem ser as suas melhores versões. Se vocês acham que eu pareço o que está <laughs> não é problema meu. Gostei? então lá. Exatamente. Eu faço pula. o que eu quero <laughs> e vocês calem-se. Calem é isso mesmo. <laughs> a última deve ser melhor pai. pela cara dela. E pela tua cara. Quando ela faz oh, esta cara. Senhora. E olha que ela é meio psicopata e não tem ninguém na cara. No novo anúncio da Vorten, estás tu, Júlia Cáceres Montaer Van Zeller, Palha, a escalar uma montanha. Como é que te sentiste na primeira vez em que te tiveste de esforçar para subir na vida? <laughs> tá a Só, da só Júlia. pelo vídeo. Vejam um vídeo. Boa, para ver um ver só um só para ver as caras ah, da Juliana. <laughs> ah, estou a escada. Mas não confirma? Uh, não confirmo, não confirmo. Bem, acho que acho que onde estou hoje é fruto de muito trabalho e trabalho. sim. Uhum. Muito bem. Não foi sou, nenhum do sou, cinema, sou, não é? Não foi nenhum do cinema dos nunca. teus pais, ouça, contrato, contrato que <laughs> ela é ótima. Ouça, tio, contra-tien. Nunca me nenhum. Entrei neste mundo uh, por um acaso, efetivamente. Uhum. Foi um casting que era para uma coisa e acabou por ser outra, e acho que me deu, deu uma visibilidade boa fazer cinema em Portugal é sempre e ainda, e ainda bem respeitado. Uh, e desde. desde Desde aí que muito trabalho surgiu e que eu nunca disse que não a nada, sempre fui profissional e assídua e acho que onde estou hoje é fruto daquilo que, que fiz até agora. Muito Tomei. bem. E